Bom, porque primeiro porque eu gosto do ramo militar. Porque eu gosto do ramo militar, né? Como eu havia O que dito. despertou isso em você? Ah, desde pequeno assim, eu sempre gostei de brincar de cidadão, essas coisas assim, Natural, armas, foi natural. Ou alguém assim. da família influenciou? Não, eu tenho influência do meu padrinho, que é militar, meu pai também já serviu em 2008. Ah, seu pai, prazer em conhecê-lo. É. É, e sempre Você viu o desde. exército? Sim, em Você viu 2008. aonde? Tiro de guerra de Guarulhos. Ah, tiro de guerra. Eu fui atirador, viu? Foi. Olha! 1987. Aqui só tem carro bonito. E sempre eu tive o sonho de ser militar também, mas não servi o exército. Sempre, Mas você está se preparando para seguir carreira ou ainda não? não, Tá mas futuramente. pensando. É. E se você seguisse, você queria o quê? Ser Exército, Marinha, Aeronáutica? polícia militar mesmo. Da polícia? É. Polícia Militar. Tá certo, é isso aí. Tudo bem que não vai seguir o. Mas você só foi atirador também. Só. Depois você entrou na polícia ou não? Não, não, depois eu fui pra indústria Foi pra indústria. e. É. Eu fui atirador, eu fui no ano de 1987, lá em São Manuel. É. Você serviu que ano? 2008. 2008. Isso é recente, fiotão ainda, né? É, já vai fazer uns 15 anos já, né? 2008 já tá. Imagine o quanto que já não faz. O Que sargento bacana, lá cara, já. você. O sargento que era da época lá, um já saiu tenente, e outro tá esperando pra sair capitão, né? Da época, né? É. É, eu lembro o meu. Era o nome do sargento, era Sargento Cunha do tiro de guerra. A gente não esquece. Não. É um período muito marcante na vida, né? Eu acho que você também, né? Marcou bastante o tiro de Marcou guerra, a fase que você bastante. fez. Marcou bastante. Você acha que isso influenciou na sua vida? Ah, influencia, né? Ajuda muito, né, na sua vida civil, né? Influenciou bastante, né? Era. E você era voluntário? Você queria Era servir? voluntário. Tiro de guerra é mais tranquilo, assim, mais É. tranquilo entre aspas, Mas assim, porque quando isso só bem de manhã, né? você é voluntário a serviço, você não sabia o horário, como que ia ser, né? É, nem eu sabia de nada, nem exército eu conhecia direito. É uma novidade, Mas né? depois que eu entrei, eu gostei. Tanto gostei que eu prestei concurso através do. Porque eu conheci o exército através do tiro de guerra e passei e fui fazer a ESA. Fez a Aí ESA que fiz a ano? ESA em 1988, logo na 88, sequência. já foi. Depois aí fui subindo até chegar a capitão. Hoje eu estou na reserva já, né? Eu voltei a trabalhar, mas eu cheguei no posto máximo que O tinha posto na máximo época. nativo é. É capitão, da ESA é capitão. Chega a ser capitão nativa? Sim, nativa, nativa. Eu fiquei capitão nativo e ainda fiquei nativa como capitão mais 4 anos. Eu poderia ter ido assim que eu fui promovido, que eu já tinha 30 anos de serviço, que na época era 30 anos para se aposentar. Mas eu gostava tanto, gosto tanto do exército que eu fiquei nativa, mesmo eu podendo ir embora. Fiquei mais Mais quatro. quatro. Aí eu podia ficar 5, porque assim, no exército pode ficar 5 anos como capitão. É o máximo. Tem limite de idade também, mas como capitão eu poderia ficar 5 anos. Aí não Então. tem posto imediato, né? Depois de capitão, Não, acaba, né? não, não. Isso antigamente É. tinha, mas não existe mais isso, Acaba. não. Eu fui para a reserva como capitão. E esse daqui, é seu filho É, também? também. Você trabalhou cedo, né? Tem só eles dois? Só os dois. Eu tenho um casal também. Como é que é seu nome? Lorenzo. Lorenzo? E esse aqui também já tá querendo. O exemplo ele teve. Tem, eles gostam. É, né? Bacana. Se vai fazer a visita, já tem, né? Mas é legal. E isso aqui que está aqui atrás, você conhece? Conhece isso aqui ou não? O que você acha que é isso aqui? O que você acha que é isso? Arma de guerra, né? É, Para mas o combater nome, qual que é o contaminantes. nome? Você imagina qual é o nome disso? Isso é um Minamente. obuseiro, obuseiro. É um obuseiro, é diferente de canhão. Mas ele, eu acho que ele também faz a mesma coisa que o canhão faz. O canhão dá o tiro direto, ó, direto. Ele atira e acerta o alvo, reto. O obuseiro ele faz uma curva. Assim, eu estou bem sendo bem singelo com você, porque eu também sou de infantaria, tá? Os artilheiros é que deveria estar me explicando melhor isso daí. Porque quem opera isso é a artilharia. Você sabe as 5 armas que tem no exército? Armas de combate, ó, que você tem que saber, o seu pai sabe. É, infantaria é a melhor que tem. Infantaria, artilharia, cavalaria, engenharia e comunicações. São essas 5 áreas combatentes. Eu, quando entrei, não tinha dúvida, eu fui logo para a infantaria. Mas durante a minha carreira militar, eu tive contato com a engenharia. Eu servi no em João Pessoa. Aí eu tive contato, eu fiquei sabendo mais próximo o que a engenharia faz. Lança campo de É, a mina. engenharia é muito E importante, ela né? trabalha também no Nordeste para ajudar a população. Ela faz poço artesiano, ela recupera rodovias que às vezes as empreiteiras não vão naquele local de difícil acesso. E agora eu estou tendo contato com a artilharia. Eu trabalho num quartel que é a artilharia de campanha. Opera aquele primeiro obuseiro, não sei se vocês vieram de lá, aquele maior que tem lá no começo. Ele é 155 milímetros. Aquele lá vai até 15 quilômetros o O senhor tiro. trabalha onde? Eu trabalho no 12º grupo de artilharia de campanha, Jundiaí. Jundiaí, né? É. Esse daqui não tem lá, Não.
Mas ele é da artilharia, de outro quartel. Eu acho que deve ser do quartel de Itu. E Itu tem um quartel. Eu acho que quem opera esse obuseiro aqui, que 105mm, é o quartel de Itu. Uma característica bacana desse daqui é que a munição ela tem um estojo. Toda vez que atira, o estojo cai aqui, ó. Aquele obuseiro lá, ele não tem estojo. Ele é só aquela ponta, sabe? A ponta, mas é 45 quilos aquela. Aí você coloca aquela munição e vai vários sacos de pólvora aqui no fundo. E o que lança é a pólvora, é os gases, né? A mesma coisa desse, só que ele chama encartuchado essa munição. É só para te dar curiosidade, para você ir despertando o seu interesse. Lá é aberto para visita algum dia? É aberto. Essa semana estava tendo visita das escolas lá. Inclusive ontem teve uma grande atividade, chama Volta à Caserna, já ouviu falar? Volta à Caserna é um dia que todos os reservistas voltam para o quartel para comemorar, para rever os amigos. Eu vi no Instagram. Isso, é aquilo ali, é um encontro muito bacana. Tem outros nomes do quartel, encontro de reservista, encontro de atiradores. Talvez o tiro de guerra também faça algum encontro lá. Você mantém contato com a turma, não? Eu mantenho com alguns, sim. É, né? Eu também mantenho contato com alguns da minha turma, mas assim, eu fiquei muito tempo fora, né? Foi em São Manuel. Aí eu saí, viajei o Brasil inteiro. É interior de São Paulo. Interior de São Paulo. Foi lá que eu servi. O tiro de guerra de lá ficou desativado, ativou de novo. Não sei como é que tá a situação agora. Agora você mora pra lá, pra Jundiaí. Moro em Jundiaí. Vamos tirar uma foto? Vamos, então vem todo mundo, o pai, o irmão, vem todo mundo aqui. Tira uma foto para nós aqui agora. Você vai no meio, que você é o principal. Aí. Que legal, vamos tirar uma foto. E continua lá vendo, tá? Fica lá vendo, vai se despertar o seu interesse de ir pro exército, você vai. Se você se sentir melhor na polícia, vai também. O bom é que você tem que ser bom naquilo que faz. É, tem que gostar. Porque isso, senão... tem que gostar, senão você vai trabalhar meio que mal-humorado, né? É, porque não é? Trabalhar obrigado. Não, pode ser assim não, tem que trabalhar naquilo que gosta. Obrigado, viu? Prazer em conhecê-lo. Marca no Instagram. Marca no Instagram. Você segue no TikTok também? Sigo. Isso, beleza. Obrigado, viu? Tchau. Valeu, um abraço pra você, tá? Tchau, garoto.